Pessoal, todo mundo pegou os meus caras. Tá faltando uma dupla. Precisa chamar, Vitor e Luiz. Aqui, chegou agora. Quanto abordagem só pegar o crachazinho aí, cara. Pessoal, ó, a forma de pesar lá pra tirar raio, porque cada dupla vai ter uma folha. Parte da manhã agora no sorteio vai ser marcado com a raia de manhã, tá? E a tarde já sai também vai sorteio. Vai ser marcado pelo fiscal. E pelo pesar aqui os pesos. No final da tarde, atualização, tá? E vai ser entregue um comprovante para cada um para cada um. Vai ter a conferência para não acontecer nada. Caso o fiscal ou o mesário esqueça de te dar o comprovante, pega ele. Porque no final do dia ele fala assim, mas eu tenho uma pesagem e eu perdi o papel, o fiscal não me deu. O que vale é do fiscal. Você entendeu? Então se o cara não te deu o papel, meu papel, meu comprovante, pega ele. Ele já está orientado a entregar o papel para todo mundo. Beleza? Vamos fazer isso. Dupla 1. Com o Michel. O número menor é sempre começa aqui, ó. Ó, mas eu não falei. Numeração das raias. 1 desse lado, do lado de cá. 1 a 25, 20, lá de lá agora. 26 ao 50. Então de manhã o menor número está do lado de cá. À tarde você já sabe o número que você vai estar do lado de lá. Ô Lucas, qualquer coisa pode dizer que tá com o entendeu? Oi? Vai lá. Vem isso aí. Vai. Vai dar remessa. Vai, quero passar agora. Pode deixar a parede. Não, relaxa lá. Acordou. Na hora de sair, acordou. Vai lá com o seu peixe. É o primeiro? Vai com o seu peixe. Vai. Primeiro, rapaziada. Oi. Oi, Maria. Para. Sua. Raia, 43, né? Isso. Essa aí quanto tempo? Estabilizou? 4,60. E vocês fazem
o horário de vocês, né? Ah, é. Bom é isso também. Vai passar vai pra dentro da água e pular lá dentro atrás dela. Pula mesmo, agora tem que pular. Cortou. Não, pelo amor de Deus. Não, cortou o peixe pra cá, que ele foi pra lá. Amor, garante que já tá na... Garante que tá na linha. Confirma, amor. Tirar a faixinha. Oi, eu achei que ia dar uma parada no poste. Ela tem que nem cair. E agora? Confirma, gente. Agora o fiscal tem que ajudar, ué. Não, eu tenho que pedir, né? Eu falo que se você cortar meu peixe, Você joga ele dentro da água. aí que tá, você tem que jogar, mas se cortar. Vou cortar o Theo agora Eu mesmo. já fecho, se bater meu marido, fecha esse coisa aqui, você vai ver só. Eles é 8 assim. 5, 15 e 15. Corre, mãe. Corre, corre, corre. Cadê o Luan? Viu quanto que é o prédio? É, eu devia ter ido. Ô Danilo, Oi? olha o peixe que é, pai. Olha a cara. É o Franks? É? É o defeituoso. É o Franks. É o defeituoso que ele fala. Ele só pega o especial. Vê quanto que deu. Vai dar uns 10. Sério? Frank Vê é aí, amor. 6? O Danilo não sabe nem quanto que é. Quantos anos você tem, Danilo? Ah, por mim era uns 10 da época que eu peguei ele. Quanto? Não, não é aquele lá não. Não é, não? Não, né? 6,600. Lá deve estar com tudo. É. Olha lá no Luan. Como é que você quer? Podem brigar. Não pode nem brigar. Tem que deixar do jeito que tá mesmo. Pode cobrar se vai fazendo isso. Não, agora não, dá depois. Se não tivesse perdido o outro peixe lá, eu já tinha mais. Oi, ele deu relo mesmo, vai. Na linha do parceiro. Aí, ó, tá certinho. Negócio aberto dos dois lados. Ele não tem o zíper nem o velcro, né? 5,795. Amém. 5? 795. O Lua tá boiando. 5,500. Ai, 500, 700. 5. Tô entendendo é mais nada que você tá falando. 5,575. 34, tio. Vai, vai. 5,535. 75.
chamar aquele moleque lá, pensando que vai naquela ponte lá, porra, já tá? Tá, vai chamar o João. Fala como bater nele. Fala que você não chama. Não, não vou arremessar não, vi ali, ó. Aham, pode ficar tranquilo.
pra soltar o peixe. Já ganhou. Ele arrebentou aqui agora. Você dá mão então. Deixa eu soltar ele. Quantos quilos? 9,370. 87 quilos vocês ganham. 6 quilos a mais. Aí, Luana, vem pra cá, vira a foto. Espera que eu tô lendo. Não chora, filho. Nossa, ó, tá saindo sangue aí, Luan. Nossa, Felipe. Ó, foca no tamba. Ah, não tinha isso não, foca no tamba. Vem aqui, ó. Foca, valeu, Vem cá. Vamos lá, galera, ó. Terceiro lugar, com 63 kg, 245. Dupla 29, Lucas e Tainara. Aê, ó! Aí, quem despreza Patinga? Vem cá, só ver aqui, mostrar uma foto. Que da hora, cara. Vem, pai, eu fui lá da hora. Eu fui lá. Parabéns. Parabéns. Lutou até o último minuto, velho. Em segundo lugar, com 80 kg, 387, a equipe da Massa Bruta, Francisco e Leandro. Aê, sobe aí, Francisco. Sobe aí, mano. Bora aí, mano. Parabéns. Sobe aí, sobe aí. Tá dando 2 barros. Tá dando 2 barros. Segura a bruta! Em primeiro lugar, com 88.950 quilos, LN Furadinho e Pesca e Aventura. Pô, de novo, velho? Caralho, velho. Felipe. Oi? Maior peixe, da mesma dupla, 18.800. Vai, ué. Quer lá, pô. Ah, Teuzinho, pescador. A cara dele. Galera, mais uma vez, muito obrigado. Valeu, meu.